Do Senhor para todos. É com grande alegria que estou aqui hoje fazendo mais um vídeo para o canal. Ei, meus irmãos, meus amigos, demorei uns dias a fazer vídeo, que eu não tive muito bem de saúde, mas graças a Deus, agora estou bem, estou aqui fazendo mais um vídeo, tá bom? Se tiver algum errinho, os irmãos me perdoem, porque ao vivo é assim mesmo, né? Eu tenho que gravar eu mesmo sozinho, que aqui é só eu, né? Eu de já quero pedir a vocês que ainda não é inscrito no meu canal, entra lá no YouTube e escreve Valdivino da Acordeon. Vai aparecer lá com essa gaitinha vermelha. Aí vocês entram lá e escrevem no meu canal, tá bom? Escreve no meu canal, venha participar conosco, tá bom? Vamos tocar, né? Vamos tocar, né? Porque tocando é muito bom, sabe, meus irmãos? E meus amigos, tocar é muito bom, né? A gente fazer alguma coisa, né? Para exercer o cérebro. Você que também está interessado a tocar sanfona, não perca tempo, não. Tá bom? Gosta, tem vontade, pega lá e pega uma gaita e toca, tá bom, meus irmãos? Entra lá, se inscreve no meu canal e não esqueça, deixa seu joinha, tá bom? É muito importante, deixa seu like, beleza? Que Deus abençoe cada um de vocês, tá bom? Uma semana cheia de saúde e felicidade para todos, tá bom? Fica todos com Deus, até o próximo vídeo.